Tentativas de homicídio na região. Fica como se fosse um tema, né? Tava falando de crime consumado, agora vem os tentados. É duro, né? Um detento foi encontrado ferido com um corte na barriga e no peito em Governador Valadares. O caso foi registrado na penitenciária Francisco Floriano de Paula, no distrito de Vila Nova Floresta. Deixa eu chamar o Miguel Braz para ele contar para a gente desse caso aqui. Ué, Miguel, que história é essa, hein? Pois é, Nico. De acordo com o boletim de ocorrência da Polícia Militar, foi durante o banho de sol do pavilhão 3, né, que essa tentativa de homicídio ocorreu. Ainda segundo registro policial, o detento de 36 anos pediu autorização para buscar água em uma cela. Porém, alguns minutos depois, outros dois detentos o encontraram ensanguentado e acionaram o socorro. O homem foi encaminhado para a enfermaria da unidade prisional e, após os primeiros atendimentos, encaminhado ao Hospital Municipal de Governador Valadares com um corte na barriga e outro no peito. Por questões de protocolo, né, o quadro clínico do paciente não é divulgado. Ainda de acordo com o boletim de ocorrência, o objeto, né, utilizado na tentativa de homicídio não foi localizado. Portanto, um procedimento será instaurado para apurar este caso dentro da penitenciária Francisco Floriano de Paula, aqui em Governador Valadares, Nico. É guardar os desdobramentos aí, né? Porque dentro do sistema prisional, né, não pode ter esse tipo de atitude, né?